Mas tomem bastante cuidado no depósito. Eu não quero perder meus clientes mais fiéis. Pai, você já conheceu alguém que ouvia vozes? No mar conheci homens desesperados. Quando os suprimentos acabaram, matavam a sede com água do mar. Pensavam que as sereias, criaturas malignas cantando em ilhas próximas, eram suas esposas e filhas, chamando-os para casa. Puseram todos em risco, navegando em direção aos recifes. E como ajudaram? Eles foram jogados no mar. Ah, tá. Ainda bem que não tomei água do mar, né? Pois é. Pai, tenho que confessar uma coisa. Essas vozes na minha cabeça... Bom, não foi a primeira vez. Quando a gente conheceu o Brock, o animal me falou de uma coisa escondida nas árvores. Por isso ela não queria atravessar. Ela falou com você? Bom, eu só senti o que ela sentia, do que ela estava com medo. Se acontecer de novo, me fale, entendeu? Eu prometo. Agora. Conseguimos a luz. Vamos para Midgard. Thank you.
Brock! Voltamos de outro reino. E vimos o seu irmão. Bom, não nessa hora. Você deixou aquele panaca encostar no machado? Sabe que ele perdeu o talento, né? Ele ficou ruim da noite pro dia. E tentou me arruinar junto. Ele ferrou nosso machado? Pelo contrário. Até um porco cego pode achar uma trufa às vezes. Mas quer saber o que importa? Consistência. E eu tenho isso da cabeça aos pés. O que você fez? Tá melhor. Ótimo! Quando pararem de enrolar, eu vou pedir um favor. O que foi, anão? Tem um alquimista, Divari, que estava trabalhando nas minas Volunder. Não tenho notícias dele já faz, sei lá, uns 100 invernos? Deve ter morrido, mas... talvez vocês encontrem ele. É um anão que nem eu. Usa um anel verde chique. Me deve um favor. Vocês procuram? Se estiver no caminho. Ah, já entendi. Você não faz nada de graça, né? Beleza. Se acharem onde vale, peço para ele fazer alguma coisa especial. Vocês podem entrar nas minas com essa pedra de entrada. Você se lembra de como voltar até o Sopro Negro? Lógico. É só atravessar a ponte para a Torre Vanaheim. A gente vai até o Sopro Negro ou vamos explorar? Olha, passamos por aquela estátua do Thor antes, após sair da Caverna da Bruxa. E em que direção fica isso? É, ao meio da manhã. O sol tá ali, então... Ali é o sul. Sudoeste? Isso. Tenha cautela, galera. Ainda não consigo ler. Ainda não consigo ler. Ah, olha! Os mastros de maldição ainda têm a magia da bruxa. Vamos ganhar tempo. Legal.
mas tomem bastante cuidado no depósito. Eu não quero perder meus clientes mais fiéis. Não, meu jovem. O que vai ser? Lobos! Tá atacando mais uma vez! Você tem potencial, garoto. Pai, será que eu posso carregar ela agora? Não. Mas eu... Eu disse não. Tá bom. Quem você acha que esculpiu o rosto na montanha? Você saberia melhor do que eu. Obrigado. Agora preste atenção. Qualquer descuido vai nos atrasar. Certo. Olha, o sopro negro de novo. O que a gente faz agora? Vamos ver se a bruxa tinha razão. Vamos escalar. Sabe, a mamãe disse que os gigantes costumavam visitar as montanhas de Midgard antes de sumirem. Sumirem? É, acho que eles só resolveram ir embora. Ninguém sabe o motivo. Talvez eles tenham voltado para casa.
Para Jotunheim? Talvez. Será que o rosto na montanha foi uma homenagem a algum gigante? A boca, conseguimos! Mais sopro negro. Aquilo é um cervo? Acho que nunca ouvi histórias de um gigante com cabeça de cervo. Quem será? Não dá pra passar, mas tem um vaso de areia. Nossa! O chão, garoto. O que diz? Cervo amedrontado, árvore enraizada. Ou fera presa, eles não conhecem a beleza. Nada. Caverna? Estranho. Atreus, aqui! Sim, pai!
Por que vamos embora? Acho que o caminho da montanha é lá dentro. Como acha que foi para lá? Oh. Esse lugar deve ter sido importante para os gigantes. Parece até um teste. Bom, parece certo. E a resposta? Liberdade. Claro, faz sentido. Nossa! Vá em frente. Tá bom. Frelsa. O que tá acontecendo? Ah, pensei que pudesse ter uma ponte. Os gigantes querem nos testar mais. Tem um cristal naquele suporte de tocha. Será que acende? Nossa! Isso ajuda, né? Acho que a gente tem que descer pra subir. Essas passagens parecem pequenas para os gigantes. Por que está indo? Ah, você tá falando sério. Eu sempre falo sério. Esqueci. A mamãe disse que você nunca se interessou por história. Gigantes são só uma raça, como elfos e Huldrafolk. Não quer dizer que sejam grandes. E a serpente do mundo? Bom, nesse caso, gigante também significa grande, mas só existe uma. Tem outra regressada. E outra. Em cima, cuidado.
agora. Criança! Pronto e no aguardo. Sabia que isso estava ali.
Cuidado! Agora. Você tá tudo bem aí? Inimigo atacando. Tudo certo.
Grogger atrás de você! Inimigo atacando! É bom ter uma luta fácil de vez em quando. Garoto. Sim, senhor. Quem será que escreveu isso? Inimigos à frente! São muitos cadáveres. Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. A estátua! A gente conseguiu atravessar! O que diz aí? Sim. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Yoda! Garoto. Eu já vi essa língua antes. Por que alguém esconderia uma biblioteca?
eu tô melhorando. Nosso destino ainda é o pico. Precisamos subir. Aquela save estranha de novo. Acho que estamos do outro lado. Uau! O pico mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. É um nome, eu acho. Haoslir. Significa terror. O que é isso? Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei, quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento. Nossa, o que é isso? Onde estamos? Uma mina. E se a garra leva ao cume, o objetivo está próximo. Certo, como vamos usar? Parece que alguma coisa devia rolar por aqui. Bom, isso não vai sair daqui. Tem que ter um jeito de fazer a garra funcionar. O maquinário parece quase coisa de anão, mas o trabalho em pedra, com certeza é Yoto. Sabe, eu acho que os gigantes não só mineravam a montanha, mas viviam aqui. Consegue ler isso? Sim, senhor. Tem uma máquina com corda e engrenagens perto da tocha. Para que será que serve? Tá trancada por magia.
Achou alguma coisa? Vagoneta de mineração. Isso pode ser útil, né? Venha. Venha, garoto. Atreus, comigo. Tô indo.
lá em cima, viu? Parece que alguma coisa devia rolar por aqui. Você não vai sair daqui. Leia. Sim, senhor. Que engraçado. O quê? Alguém escreveu apenas Jotnar. E outra pessoa escreveu. E também anões. Vamos colocar alguma coisa? Não. Garoto. Venha. Acho que entendi. Tem a garra de um lado, e se a gente destravar isso... Garoto! Acho que a corda ficou presa na pedra. Você foi descuidado. Sim, senhor. Sinto muito. Tá preso. Mas talvez tenha um jeito de subir por ali. Depois de, sabe, se livrar daquelas coisas. Mais droga! Droga, sim! Devia ser mais útil. Uma que não parece coisa de anão, mas o trabalho em pedra, com certeza é iodo. Sabe, eu acho que os gigantes não só mineravam a montanha, mas de vida. Estava me perguntando quem acordou todos os Drogher da montanha. Já devia saber.
Shakur. Se cuida, Brutamontes. E aí? Estão esperando minhas palavras sábias? Uau! O quão grande é esse lugar? É uma montanha. É grande. Mais armadilhas. Tem um túnel ali, mas você não vai caber. Entre. Tá. Melhorou. Você consegue mover isso? Parece meio pesado. Eu consigo. Se moveu. Agora, trava. Ele ainda está preso ao... Estou vendo. Quebrada. Deixa aí. Pra que elas servem? Tem alguma coisa especial nelas. Posso sentir.
acabamos por aqui. Coisa pra ver aqui. Que fique em frente. Isso parece pesado. Você conseguiu! Aposto que a roldana vai funcionar agora. Pode ser um jeito de subir.
mais um. De volta ao Rodana. Ops, lá se vai de novo. Se tivesse um jeito de subir com a garra, a gente chegaria ao topo rápido. Ah, agora eu entendi. Perfeito! Ei, espera aí! Dá pra impedir o movimento das engrenagens? Isso deve servir. Lá vamos nós! Você acha que isso vai até o topo? Vamos descobrir logo. Eu sinto alguma coisa estranha lá em cima. Vamos encontrar perigo. Não se preocupe com o que pode ser. Concentre-se no que é e fique atento. Sim, senhor. Não é o topo, mas ficou mais perto. Espera! Aquela não quebrou! Um bilhete. A oração de um gigante. Que era a proteção dos ancestrais. Pra levá-lo pra casa. Garoto. Espera! Acho que sei como funciona. Veja. Uau. O que escreveu? Pedi para cuidarem da mamãe. Acha que eles vão nos proteger até o topo? Vamos, garoto. O caminho é longo. Para trás.
túnel, garoto. Tá bom. Cuidado. Mais testes. Os anões devem ter feito esses túneis em volta das armadilhas dos gigantes. Ainda bem. Bom, ainda bem pra mim. Ah, qual é? Isso não está ajudando. Encontro você do outro lado. Mantenha o foco. Outro elevador de mineração. Talvez não seja tão longe assim. Deu certo! Ou não. Então acho que foi pesado. Depois de chegar ao cume, até onde será que a gente enxerga? Até o lago? A serpente do mundo? Nossa casa? Vamos saber quando chegarmos. Até lá, preste atenção. Opa! Atreus! Tô bem, só perdi o equilíbrio um pouco. Olha, pra alguém tão forte assim, você se preocupa demais. Funciona pra mim, e eu nos mantenho vivos. Pode ser, mas não é um jeito tão divertido de viver. Inimigos adiante! Entendi. Tenho que me preocupar mais. A gente vai descer aqui? Não. Estamos presos. Acho que parte do elevador ficou presa na parede. Consegue liberar? Ainda falta muito? Eu não sei. Acha que vão atacar a gente de novo? Com certeza. Caramba. Sim. Agora prepare-se.
Muito desse aqui! As cinzas da mamãe? E aí, o que acontece? Nada acontece. Nós vamos para casa. É isso? A aventura acaba? Por enquanto. Mas temos muito a fazer. Você tinha razão. No barco, depois de cortar a última árvore, você disse que sentiu que algo mudou. É verdade. E nosso lar não é mais seguro. Mas vai voltar a ser. E devemos continuar seu treinamento. Tá bom. Estamos quase no cume. Nada vai nos deter. Acalme esse garoto e fique atrás de mim. Sim, senhor. Foi intenso. Espere. Nossa, o que foi isso? Parece uma raiz da árvore Yggdrasil. É a seiva dela? Seiva cristalizada. E tem energia dentro. Incrível! Nem acredito que a gente enfrentou um dragão. Eu tava mirando nos olhos, mas perdi o apoio. Será que eles moram aqui? Vieram depois que os gigantes saíram? Ou os gigantes saíram por causa deles? Garoto, o ar é rarefeito aqui. Chega de perguntas. Respire. Ah, é. Verdade.
Você ouviu? Parece que tem alguém gritando. Espere! É o Sindri! Pode matar uma coisa grande assim? Se nós o desequilibrarmos... Posso distrair ele. O que está fazendo? Nós temos que ajudar. Vá pela direita. Acho um. Espere meu sinal. Obrigado. Ei, coisa feia! Aqui! Tudo bem? Por enquanto. Thank you.
Guindaste quando eu mandar. Mas eu não sei como essa coisa funciona. Não interessa! Prepare-se! Conseguiu! E você? Ah, mas ninguém mata um dragão há muitos séculos. Desde o grande abate das Serpes. E se não estou enganado, fizeram isso por mim. Está enganado. O dragão estava no caminho, só isso. Pode negar se quiser, mas você me salvou. E isso deve ser compensado. O que é isso? Flechas trançadas de visco mais firmes que rendam, com o peso perfeito. Obrigado. Tá bom. Espera. Isso não. Vocês viram meu irmão de novo? Sim. Ele falou que você perdeu o talento. E que eu sou egoísta. Não, imagina. Que eu prefiro aparência. Não. Do que praticidade. Que sou pretensioso. Não. E tenso. Inquieto. Eu sei o que ele pensa. Mas eu não ligo mais. Queima isso. Não tenho tempo pra isso. Não. Espera. Espera.
Eu tenho uma ideia melhor. O quê? Só quero uma presa daquele dragão. Cuidado onde você pega. Ah, esquece. Oh, é tão nojento. Tão nojento. Oh! Ai, esse chifre. Perfeito. Isso vai servir. Oh. Então, eu não vou encostar nisso. Segura pra mim. É só passar isso na corda do arco do seu filho. Vai na minha. Atreus, o arco. Duas vezes já basta. Ah, com cuidado. Uau! Ah, claro. Agora você gostou. Como que posso explicar? Eu acho. Pelo jeito você entendeu sozinho. Só deixa pra lá. Eu nem tava explicando a beleza e a complexidade da minha arte ou coisa assim. Não, é só tudo pra ajudar vocês. É. Voltem quando quiserem. Parece que a gente estava caçando cervos há pouco tempo. Agora enfrentamos elfos escuros, trolls, ogros e um dragão. Sinto que a gente pode vencer tudo. Vencemos porque somos determinados, disciplinados, não porque nos achamos superiores. Claro, eu sei. É só que é tão bom ser forte. Você entende? Sim, eu entendo. Que eu exploda? Toma!
Ah, eu vou gostar disso. Mas que estranho, aquele não explodiu totalmente. Aquele cristal, eu atirei nele, mas está brilhando de novo. Que não, agora ficou presa do outro lado. Nunca vou me cansar de explodir as coisas com isso.
Veja aqui, tem outro. Esse se chama Ine. A mamãe tentou me contar, mas acho que eu era muito novo. Tem gigante saindo das axilas dele? Acho que é o Odin apunhalando ele. Boa, você encontrou o selo. Pesadelos! Você se saiu bem. Garoto. Sim, senhor. Ah, estava me perguntando sobre isso. Já foram dois. Ficou mais frio. O topo deve estar perto. Falta pouco, mamãe. Olha, o cume! Falta tão pouco agora. Sua aljava. A alça quebrou quando enfrentamos o dragão. Não faz mal. Eu carrego. Pare. Uma aljava quebrada vai te atrasar. Aguentamos a dor, não equipamentos com defeito. Isso vai servir. Melhorou?
Sim. Vá. Fique firme. Ande com cuidado. Lá vamos nós. Você tem que me ensinar isso. Posso ajudar mais, se quiser. Só pedir. Você também tá ouvindo essas vozes, né? Sim. Silêncio. Minha última visita trouxou a sua língua? Parece aquele homem que foi à nossa casa. Você disse que matou ele. Shh. Vejo que trouxe companhia dessa vez. Deve ser importante para os filhos do Thor me agraciarem com sua presença. Me digam, vocês dois continuam desesperados para impressionar o papai? O homem tatuado. Os rastros mostram que está viajando com uma criança. Aonde eles iriam depois? Como é que eu vou saber? Você não é o homem mais inteligente, viu? Também sou mais inteligente que os mortos. Uma mão lava a outra. Me diz onde eles estão e eu falo com Odin. Seu pai não vai me libertar, Baldur. Nem vai deixar que me mate. Você não tem nada a me oferecer. Então pega as suas perguntas, suas ameaças e esses dois inúteis e se manda! Quando ninguém estiver olhando, a gente vem pegar o seu outro olho. Não se esqueça. A gente tá mesmo, né? Ah, e por falar neles, um homem tatuado e uma criança. Garoto, veja se estamos sozinhos mesmo. Mas a gente os viu saindo. Faça o que eu disse. Ele não sabe o que você é. Quero que continue assim. Ah. Quem é você? Eu? Sou o maior embaixador dos deuses, gigantes e todas as criaturas dos nove reinos. Conheço cada canto dessas terras, cada idioma, cada guerra, cada trato já feito. Me chamam de Mimir, o homem mais inteligente vivo. E sei a resposta para cada pergunta. O que o filho de Odin quer conosco? Bom, minha sabedoria tem algumas lacunas. Mas Odin me prendeu aqui há 109 invernos. Eu sou esperto. Posso descobrir. Prometo. Mas com o tempo. Não tinha ninguém, como eu falei. A mãe dele morreu. Ela queria que... Ela queria suas cinzas espalhadas no pico mais alto de todos os reinos. Ah, então esse é o lugar errado, amiguinho. O pico mais alto dos reinos não fica em Midgard. Fica em Jotunheim, reino dos gigantes. Não! Ela não quis dizer isso.
Dê uma olhada. É a última ponte conhecida para Jotunheim em todos os reinos. Vê aquela montanha? Como os dedos de um gigante tocando o céu, é o pico mais alto dos reinos, não aqui. Não dá para usar a ponte? Temos uma Bifrost. Quando os gigantes destruíram todas as outras pontes, bloquearam essa com uma runa secreta. Se ainda existe, só um gigante pode saber. E todos eles deixaram Midgard há muito tempo. Sim, mas hoje os ventos do destino sopraram um vórtice de coincidência. Na verdade, só tem uma pessoa viva que pode ajudá-los a chegar lá. E para sua sorte, a minha agenda tá livre. Vamos para Jotunheim, né? É a melhor e única opção por um ângulo tático. É o único lugar onde um homem imortal não perseguiria vocês. Como chegamos lá? Isso! Primeiro cortem minha cabeça. Como é? Odin garantiu que nenhuma arma, nem mesmo o martelo de Thor, libertasse o meu corpo daqui. Felizmente, não precisam do meu corpo. A questão é achar alguém para reanimar minha cabeça usando magia antiga. Magia antiga? Tem uma bruxa no bosque. Que entende disso? Ela vai ajudar? Talvez sim. Vamos tentar. Se ela falhar, você morre. Ele me tortura, sabia? Todo dia, cara. O próprio Odin cuida disso, e acreditem. A criatividade dele não tem fim. Todo santo dia. Isso não é vida. Pois bem. Ah, não posso assistir. Cara, se não puder me reviver, saiba de uma coisa. O garoto. Quanto mais demorar para falar a verdade, pior vai ser. Ele vai se ressentir e você pode perdê-lo para sempre. Tem muito sobre mim que ele não deve saber. Bom, você dá mais valor ao sigilo do que ao seu filho? Eu vou cortar a sua cabeça agora. Tudo bem. Jotunheim! Vamos para Jotunheim! Vamos encontrar o reino perdido dos gigantes! Isso é tão... inconveniente. É, isso é bem o que eu ia dizer. Outra parte de Sifo. Vou ver se alguma coisa encaixa. Você se lembra do caminho para a casa da bruxa? Sim, a floresta com as folhas vermelhas, ao sul do lago. Eu sei onde ir. Tomara que ela tenha voltado de Alfheim e possa reviver o Mimir. Vamos ajudá-lo antes de você cortar a cabeça dele. Lugar. Deve ser um galho da árvore do mundo. Garoto, nada de desvios. Tá bom, tá, eu sei. Não acredito que o Baldur apareceu lá em casa. O deus Aesir, Baldur. E você lutou com ele e venceu. Sim. Um dos filhos de Odin, irmão do Thor. E agora ele tá atrás da gente com os sobrinhos dele? Por que isso tá acontecendo? Se revivermos a cabeça, você pode perguntar. Tá bom.
Sabe, é meio bobo, mas eu esperava que a gente visse um gigante em algum lugar da montanha. Acho que eles saíram mesmo de Midgard, tirando a serpente. Deve ser o último da espécie. Você também é o último da sua espécie? Por isso você não fala de... Minha espécie? Tipo, sua família? Antes de mim e da mamãe. De onde você veio? Uma mãe? Ou um pai? Não é hora pra isso. Vamos pular. Sério? Péssima ideia! Intervalo! Eu não fico enchendo sua paciência quando você tá coçando o saco. Deixa ele, garoto. Ai, ai. Vocês já estragaram a minha paz, então podem ficar aqui. Não temos fome. Ótimo! Eu não ofereci mesmo. Vi seu irmão de novo. Meus parabéns. E aposto que vocês deixaram ele ferrar o meu machado de novo. Vamos ver o estrago. O imbecil não ia entender de peso e equilíbrio, mesmo se estivessem enfiados na cara dele. Ele está se alimentando? Deve estar. Ótimo. Melhorou. O que mais vocês querem, hein? Claro. Às vezes o Sindri mergulha tanto no trabalho que nem se lembra de comer e beber. E quando lembra, cozinhar o rango é que ele não vai. Acho que eu herdei todo o estômago da família. Além do cérebro. Tá com saudade. Quê? Daquele jumento? Até parece. É só que... Ei, dá licença. Tô tentando me concentrar. Já dei uma pausa da minha pausa. Júnior, vai lá e quebra tudo com flechas. O que mais? Sempre um prazer. Agora sai logo daqui.
garoto, qual é o caminho de volta para a bruxa? Primeiro a gente precisa de um bar. Você se lembra do caminho para a casa da bruxa? Por ali, atrás da grande estátua do Thor. Eu queria ter feito uma viagem assim com a mamãe. Ela lutava, não é? Sim, lutava lindamente. Então, tem alguma história para passar o tempo? Que tipo de história? Não sei. A mamãe sempre tinha alguma. Você não ouviu nenhuma história na infância? Conheci um homem há muito tempo. Suas histórias eram breves e objetivas. Parece legal. Você se lembra de alguma? Uma delas falava sobre uma lebre e uma tartaruga. Como na casa da bruxa? Continuamos em outro momento. Tá. Hã? A água baixou. Quando a serpente subiu, é mesmo. Eu já sabia. Eu sei que ela é muito poderosa, mas você acha mesmo que a bruxa pode reviver uma cabeça? Ela parece competente no que faz. E não temos nada a perder. Se ela não conseguir, podemos ficar com a cabeça? Não. Mas você pode dar de comida aos peixes. Combinado. Não parece pesado. Acho que estou ficando melhor.
queria que a mamãe estivesse aqui. Ruma! Garoto. É algum tipo de desenho. Talvez um mapa? Um mapa do tesouro! Vamos precisar de alguma coisa para passar por essa. Onde eu desenhei as runas. Só não sei como chegar lá. Pai, olha pra cima. Vi alguma coisa lá em cima. Garoto, por aqui. Sim. Ruma! Lá em cima, viu? Aposto que consigo alcançar se me ajudar.
Godzilla! Não dá pra pular com aquelas tábuas de madeira na frente. É isso mesmo. Outro daqueles vasos de areia. Uau! Atreus, comigo. Tá, tô indo. Aposto que é por aqui. Vá embora, Aesir. Acho que os deuses não são bem-vindos. Olha ele ali! Tomara que se lembre da gente.
Aqui, garoto. Bom saber. Tudo bem, Charlie? A sua amiga bruxa tá aí? Que nome é esse? Foi ele que me contou. Pelo menos foi assim que soou na minha cabeça. Charlie. Tô junto com você. Bem feito, Droger. Pai, ela tá aqui. Como é bom te ver de novo. Sabia que tava viva. Olá. Você pode reviver uma cabeça? Eu acho que eu não entendi. Ei, onde conseguiu isso? As flechas. Passe pra mim. Agora. Foram um presente. Obedeça, garoto. Essas flechas são perigosas. Malignas. Se achar mais, precisa destruir. Entendeu? Você entendeu? Diga! Eu entendi. Se achar alguma, vou destruir. É só isso. Perdão. Por favor, pode ficar com minhas flechas. Eu não preciso mais delas. Bom, o que tem a cabeça? Você faz ideia de quem é esse? Você o matou? Ele me pediu. Disse que você pode revivê-lo. Eu? Tem certeza de que ouviu direito? Por favor. Coloque-o na mesa. Hamel! Faz muito tempo que não pratico magia antiga. Segure. Vou dar uma olhada. Bom, felizmente não apodreceu muito e o cérebro ficou intacto. O corte foi bom. Cortar a cabeça logo dele? É melhor saber o que faz. Segure a cabeça embaixo da água e não solte. Sério. É o bastante. Deu certo. Deixe-me ver. Mimir, está ouvindo? Sim. Ótimo. Ah! Oi, Freya. Há quanto tempo? Parece bem. Eu só fiz isso por eles. Na minha opinião, seria melhor se ficasse morto. Eu me curvaria se pudesse, Majestade. Perdão. Se eu soubesse que a tal bruxa era a própria Freya, jamais teria sugerido isso. Freya? A deusa Freya? Você não sabia? Desculpe. Quando souberem que Mimir está livre, Odin vai ficar furioso. Você é uma deusa? Sim, já fui líder dos Vanir. Não mais. Não achou importante me contar? Você tem certeza que vai me dar sermão por isso?
vamos embora. Mas... agora. De nada. Por que fez isso? Ela não é confiável. Só porque é uma deusa? Você não aprendeu nada, garoto. Mas ela ajudou tanto a gente. Ela mentiu. Tem gente que gosta de privacidade. É melhor não julgar, meu chapa. Quando eu precisar dos seus conselhos, cabeça, vou pedir. Tudo bem, me leve até o Templo de Tyr no Lago dos Nove. E eu levo vocês até Jotunheim. Conhecemos o templo. O que tem lá? Só o último gigante vivo de Midgard. Quem mais saberia o caminho? A Serpente do Mundo? Ei, você consegue falar com ela? Sim. Falo uma língua obscura, mais antiga até do que essas montanhas. Não sobrou ninguém em Midgard que fale. Tirando eu, é claro. É sério? É verdade, pode não parecer muito. Mas Jormungandr adora bater um papo. Ei, Mimir. Por que a Freya cuspiu na sua cara? Não. Fale de Baldur. Ele disse que nada o atinge. É, Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. Eu sou um deus se gabando. Todos têm fraquezas. No caso dele, não. Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. Acabou de dizer isso, Mimir. Sério? Qual é a origem do poder dele? Se não me engano, envolvia... um feitiço? Mimir? Deve ter partes do meu cérebro ainda voltando. Só preciso de um tempo para acordar. Ele não tá muito normal. Mimir, estamos no lago. Perfeito. Atraquem perto da ponte. Cabeça, como vamos falar com a serpente? Tem uma trompa em uma plataforma no meio da ponte. Me leve até lá. Até que enfim, a trompa. Isso, agora coloque a minha boca na trompa. Isso. Odin fez a estátua em homenagem a Thor, já que a serpente do mundo detesta aquele cara. Deve ter se cansado de olhar. Mas não dói? Bom, ele e o Thor passaram por umas coisas desagradáveis. Ou vão passar. Acho que dar de cara com isso é pior do que engolir um monte de pedra maciça. Quer que eu pergunte? Não. Só quero saber de Jotunheim. Tá bom, me desejem sorte. Ele lembra de mim. Are you... Ah, não. Não é assim. Mamlongumvinurgum. Entende a sua dor. Vai ajudar.
Curioso. O quê? Oh, não precisa se preocupar. O que é isso? Ele vai levar a gente na direção certa. Escutem, precisamos de duas coisas para ir à Terra dos Gigantes. Aprender a runa que libera a viagem para Jotunheim. Depois, esculpir a runa no portal especial. No pico onde vimos você pela primeira vez? Isso, mas os gigantes com sua grande sabedoria garantiram que um cinzel comum não bastasse. Só a ponta de um cinzel mágico abre o portal. Por sorte, sei onde encontrar e não é longe. Ele pareceu meio irritado por um momento. Ah, que... ele entendeu que vocês eram amigos do Odin. Perdão, eu nunca tinha falado a língua antiga sobre... Ei, olha! A água baixou ainda mais. Dá pra ver mais torres e estátuas do reino. Tem até lugares novos pra explorar na praia. Onde está esse cinzel? Encontre um barco e podemos ir. Quando a gente chegar ao barco, dá pra procurar o cinzel especial logo, ou explorar mais um pouco. O que você quiser tá bom pra mim. Siga em direção às estátuas dos remadores, depois passe entre elas. Mimir, você nunca contou porque a Freya cuspiu na sua cara. Bom, a Freya me culpa muito pela situação atual dela. E não é totalmente sem motivo. Tudo começou na longa guerra entre os Aesir e Vanir. Antes disso, os Aesir venciam facilmente. Os Vanir se mostrarem em pé de igualdade, causando um estrago enorme. Não há medo. O foco é estrago. Entendo plenamente. Termino depois, rapaz. Ei, Mimir, na última vez aqui, você tinha começado uma história. O que você queria falar sobre a longa guerra? Os dois lados sofreram perdas tremendas. E para falar a verdade, para muitos de nós, a guerra não era mais divertida, mas sim um desperdício sem sentido. Você não concorda, Mimir? A gente termina depois. Gulvig.
Você foi levada deste reino cedo demais. Vocês que andam entre os vivos, minha querida Gulvig me chama. Ela anseia pela paz, mas seus restos estão em pedaços. Eu imploro, tornem minha Gulvig completa. Quer que a gente pegue os ossos dela? Que nojo. A magia Seider de Gulvig não tem limites. Ela pode reuni-los com quem perderam. Sério? Como? Garoto, eu sinto seu luto, criança. Posso garantir que a magia dela é tão forte que cria pontes entre a vida e a morte. Mesmo que por um tempo. Garoto, vamos embora. Eles levaram 3 ossos da minha amada Gulvig e os espalharam pelo lago. Ah, que bom. O Cinzel está logo depois desse portão. Gulvig retribuirá. Lá vamos nós. Truma! Sofre sem seu espírito. Pai, o que acha de procurar esses ossos? Por quê? Você não ouviu? Daria pra falar com a mamãe de novo, se a gente ficar de olho enquanto... Procure se quiser, garoto. Não vou me distrair com essa bobagem. O Cinzel que procuramos. O que é? Que bom que você perguntou. Vou te contar a história. Tinha um gigante chamado Tamor. Um gigante bem gigante. Que apesar do tamanho foi, sem dúvida, o maior construtor que o mundo já viu. O orgulhoso Tamor esperava transmitir seu vasto conhecimento para o filho. Mas o jovem Rinto tinha coração de guerreiro. Talvez o pai tivesse medo demais ou o filho não tivesse medo suficiente. Seja como for, uma discussão entre eles fugiu de controle. E Tamor, sobrecarregado, golpeou o filho. Rinto fugiu na noite. Envergonhado e arrependido, Tamor foi atrás do filho. Mas em seu estado emocional, logo se viu perdido sozinho em Midgard. Infelizmente, ele foi avistado pela única pessoa que não queria encontrar enquanto vagava sozinho à noite, tão longe de casa. Thor! E aí, o que aconteceu depois? Você vai ver. Thor o matou. Ah, não. Ele caiu em uma vila? Sim, quando Tamor caiu, esmagou um lugar encantador que venerava o deus Vanir em Njord. Thor ficou com crédito por ter planejado isso, mas na verdade o canalha só teve sorte. Um Wolver. Uma criatura perigosa. Vamos derrotá-la juntos. Tô junto com você. Vai, cuidado!
Precisamos de um cinzel. A ponta de um, sim. Um cinzel bem gigante. Chuma! Uau! Mandou bem, rapaz. Obrigado. Foi ideia dele. E os sobreviventes? Ah, Tamor era um gigante de gelo. Quando morreu, seu último suspiro congelou tudo. Vamos precisar de alguma coisa para passar por essa. Lá está ele. Encontrem a ponta do cinzel. Precisamos dessa magia. Inimigos à frente. A gente vai atacar? Preparado.
Um cristal de luz de Alfheim. Pra que serve? A base do cristal que a gente viu. Mas como vamos trazer pra baixo? Ei, save endurecida da árvore do mundo. Vai ajudar. Diz aí. Sim, senhor. Para Njord oferecemos a dádiva dos mares. Ah, sim. Dizem que Njord acalmou os ventos e mares para os pescadores. Por isso ele era adorado e venerado aqui. Atreus, comigo!
Como descemos lá? Eu tenho um plano. Sério? Não fique tão surpreso. Sem ofensas, cara. Mas acho que nem o Thor com Mjolnir na mão passaria por todo esse gelo. Então Thor é um imbecil. Isso vai ser interessante. Garoto! Pronto. Droga, do lado esquerdo. Nossa, mas que... intensa essa luta. Aqui, pega. Mas que desperdício de uma bela maçã. Como não te viram? Não tem onde se esconder. Ah, isso. É um pequeno truque do meu povo. Um jeito especial de não ser visto. Você fica invisível? Na verdade, eu entro no reino entre os reinos. E a mente não consegue entender, então... ela não enxerga nada. É assim que a gente evita usar as armas que fabricamos. Mas, acho que não funciona em dragões. Seu irmão queria saber se você andou se alimentando. Posso falar pra ele que sim. O Brock perguntou de mim? Ele tava com bafo de hidromel. Você deixou ele mexer de novo. Então vamos lá.
Por isso que o Brock estava no templo depois que a água baixou. Ele estava entre reinos. Tá bom. Preciso de silêncio absoluto para isso. Prontinho. Uma distração vai cair bem. Meu jovem. Outra coisa para você então? Precisam se apressar por minha causa. Calma! Então, esse seu plano... Consegue adivinhar? Te conhecendo, não envolve ficar parado aqui. Exato. Mas como vamos avançar?